apresentadores deste canal. Vem agora a penúltima escola da noite, né, Dani? Camisa 12. Pois é, pois é. E um tema muito legal, falando sobre inclusão. Eu acho isso o máximo e eu tô curiosa pra ver na pista. Porque carnaval não é oba-oba, né, gente? É uma oportunidade da gente colocar luz em temas relevantíssimos. Com que certeza. A gente precisa discutir aí. É importante, é importante. Não só falar de raça, mas disso também, da inclusão, que todo mundo pode. É isso. E camisa 12 vem trazendo esse tema. Vamos ver como é que tá a concentração, se já tá rolando esquenta. Como vamos que eu tô aí? Curiosa. Cadê o Thiago? Peraí. Estou ao vivo com a Tata Soares. A gente já falou aqui da Rawane, que fez parte da corte da UESP. Estou aqui com a Tata, falando também sobre a corte da UESP e o que representa a fantasia dela. O que representa a sua fantasia? Coisa linda! Boa noite a todos, primeiramente. Muito obrigada por estarem acordados até agora. E eu estou representando o povo nordestino, uma verdadeira baiana. Como não somente eu, mas todas as mulheres que representam o povo nordestino. Então, estou representando aqui na Camisa 12 e eu espero que vocês fiquem ligadinhos na Liga e na Camisa 12 para entrar daqui a pouquinho. E tem muita surpresa, hein? Ih, eu gosto de surpresa, eu gosto de surpresa, mas eu gosto da Tata, gente. Maravilhosa. A blogueirinha do carnaval. Ela é a blogueirinha, gente. Acender a luz para ela é um evento. Obrigada, Thiago. Olha, parece que o bicho tá pegando lá, hein, Dani? É porque é a penúltima, hein, gente? O povo tá lá em cima ainda. Pois é, essa é a escola que diz o nosso samba tem história. Isso aí. Vem com força, né? Vamos curtir o esquenta da camisa 12. Bora. Alô, camisa 12! Aqui quem tá falando é o seu diretor de carnaval. É o seguinte, nordestino, pessoas com necessidades especiais, favelado, preto, macumbeiro, vocês são importantes, muito importantes para nós. Toda a comunidade da camisa 12, vocês existem e são muito importante para nós. Minha comunidade, vocês existem e são muito importantes. Tenho só uma coisa para dizer para vocês. Olhe agora para o companheiro do seu lado e pergunta para ele se ele está preparado para a guerra. Pergunta para ele se ele está preparado para a guerra. Olha para a direita, olha para a esquerda e pergunta se está preparado para a guerra. Comunidade, vamos comer essa pista. Alô, camisa 12, é agora, é a hora, vamos embora. Alô, camisa 12. Vamos chegar. No clima. Só quem é 12 canta com a gente! Alô, Tim Cardoso! Nesse clima! Vamos subir! Alô, camisa 12! Vamos tirar onda! Alô, minha bateria! Eu tenho... doer o poderoso que é meu pai Ogum. Tenho outro santo que me ampara na descida que é meu pai Xangô. Caô, meu pai! Caô! E quem me ajuda no meu caminhar nessa vida pra ir na corrida do ouro é Oxum! É Oxum! E nas mãos
mandingas que a gente não vê. Hey! Tem coisas que a gente não crê. Valeu, hey! E meu pai adotou, valeu aí. Valeu-me, meu pai adotou, valuaê. Salve as crianças! Valeu-me, meu pai adotou, valuaê. Chega, parceiro! Sou a tradição, com emoção. Eu sou o povo, sou o samba pé no chão. Que vem em família, né, Dani? Nossa, Moreira tem no sobrenome, pensa. Mestre Lipe, irmão do Fernando Nelinho. Filho de maestro, né? É, pois é. Já aproveitando para falar uma coisa. Quando a gente fala sobre ajudar na bateria, não significa que o Mestre Lipe não tenha a capacidade de reger uma bateria sozinha. Na verdade... Se tem pessoas mestres de bateria na bateria, é porque ele toca nas outras baterias também, não é? Sim, porque é uma grande relação de amizade ali muito, entre eles. E muito. Mestre, gente, mestre de bateria não curte carnaval, a não ser que vá tocando. Verdade. Então é isso, gente. É isso. Vambora, gente! Este é sim o maior espetáculo da Terra! Com muito amor! Vai que vai, camisa 12! Alô, camisa 12! Alô, comunidade! Aqui! Aqui! Aqui não tem tristeza! Eu já sabia! Simbora, gente! Atenção, componentes da Escola de Samba Camisa 12. Faltam 5 minutos para o início do desfile. Camisa 12, meu eterno amor. Pra sempre! Pra sempre em meu coração. Nessa folia eu sou mais um campeão. Eu quero ver. É isso! Vambora, gente! Bandeiras vibrando, vem. A mesma emoção. Vem! Camisa 12, meu eterno amor. Pra sempre! Pra sempre em meu coração. Vai subir! Nessa folia eu sou mais um campeão. Ah, meu senhor, ouço o clamor. Em uma só voz gritando pela vale. É isso! Nesse mundo tão doente, onde ser diferente, escolhe aí contar. Senhor! Olhe por nossas crianças. Ainda resta uma esperança que o menino lobo fez sonhar. Nessa selva de pedra somos todos iguais. Chega de guerra, o mundo pede a paz. Na força do império, no punho da missão, não casada pela santa inquisição. A cor da pele na diversidade é uma dádiva divina. Liberdade! A escravidão sucumbiu. Ai! Repete! A cor da pele da diversidade é uma dádiva divina. Liberdade! Vai! A escravidão sucumbiu. A senda lá do Brasil. Oi! Orgulho do sertão da Oeste. Sim! Chapéu de couro, de pão cavada peste. Ixi! Em busca de vida melhor, retirante de fé, de sangue. Vem! Chega de intolerância, diga não ao preconceito.
superação me trouxe até aqui. Rede pega as dificuldades, vamos ver se Ernesto. A vida não para. Olímpico é inclusão social. Medalha de ouro. Esse carnaval eu quero ver. Meu povo cantando. Vambora! A minha gemoção. Camisa 12! Camisa 12, meu eterno amor. Pra sempre, pra sempre! Pra sempre em meu coração. Nessa! Nessa folia eu sou mais um campeão. Eu quero ver meu povo cantando, bandeiras vibrando, a minha emoção. Camisa 12! Camisa 12, meu eterno amor. Pra sempre, pra sempre! Pra sempre em meu coração. Vai, vai, vai! Nessa folia eu sou mais um campeão. Oh, meu senhor, senhor, eu sou campeão. Tenho uma só voz gritando pela humanidade. Esse mundo tão doente, onde ser diferente expõe a igualdade. Senhor, senhor! Senhor! Olhei por nossas crianças, ainda resta uma esperança. Que o menino lobo fez sonhar. Nessa selva de pedra, somos todos iguais. Chega de guerra, o mundo pede a paz. Na força do império, punho da missão, não causada pela Santa Inquisição. A cor da pele, pela diversidade, é uma dádiva divina. Carnaval 2023. De vida melhor, retirante de pé, pisando em suor.
Delmo de Moraes, o mestre de bateria é o mestre Lipe, o casal de mestres sala e porta-bandeira oficial da camisa 12, Luan Camargo e Mari Santos. Direção de harmonia, Sérgio Ricardo e Lígia Negreiros. Rainha de bateria, Tata Soares. Intérprete, Tim Cardoso e Benson. Coreógrafo da comissão de frente, Yaruska Manzani. Camisa 12 vem com 1000 componentes, 11 alas e 2 alegorias. O enredo é da inclusão à superação, todos somos iguais, sou um campeão. Essa selva de pedra,
mais em sala em porta-bandeira da camisa 12, o Luan e a Mari. Eles conheceram em 2014, viu, gente? Enquanto casal de mais em sala porta-bandeira, a Mari já desfilou no Carnaval do Litoral Paulista, em Santa Catarina, pela primeira vez em São Paulo em 2022 e chegou em junho de 2022 na camisa 12. Muito feliz, inclusive, pela oportunidade e, nessa ocasião, ela disse o seguinte: gente, eu estou honrada e disposta a dar o meu máximo para colher os bons frutos desta parceria. É o que a gente vai ver agora, né? Porque agora é hora de colher os frutos, né, Dani? Não, com certeza. E ela está os dois, na verdade, eles estão belíssimos e ela dança muito bem. Seja bem-vinda! Thank you.
liberdade vai divina. Yeah.
Até achei, eu fiquei um pouco com medo e tal, mas tá rolando super bem, ninguém nem tá correndo, tá tudo ótimo.
E não só falou sobre inclusão social, como trouxe pessoas com deficiência em várias alas e nos setores. É, e sabe o que eu ia ler aqui que eu achei o máximo? Aqui, ó. A cor da pele não é a diversidade, é uma dádiva divina. Liberdade. A escravidão, sucumbiu na senzala do Brasil. Ai, gente. Eles arrasaram. Quebrou do meio da camisa 12. É, camisa 12. Adorei. Tá brilhando. Tá passando aqui ainda. É, a bateria ainda não passou aqui. Mas já tá caminhando pro fim do desfile. Fez um bom desfile, não fez, Dani? Sim, com certeza. Olha lá, ó, passando. O pai e os filhos, né? O pai e os filhos. Como a gente falou no começo da transmissão, tá em família. É, família Moreira, né? Isso mesmo. Muito bom, muito bom. Estamos nos encaminhando para o final do desfile. Para o final desse grupo, inclusive. Do grupo de acesso 2, vem aí a última escola passada. Gente, já está clareando. Hoje já é amanhã. Gente, clareando já, né, aqui no AMB. E a gente vai terminar o desfile nesse céu já clareando, né? Isso é uma coisa interessante, porque na hora de planejar o desfile, os carnavalescos já pensam nisso. Ah, não, com certeza. Na paleta de cores. Verdade, verdade. Pra ornar com o céu, porque a luz muda tudo, né, Dani? É verdade, com certeza. E como mais ou menos já tem a noção do horário, então eles já se baseiam nas fantasias para ser mais ou menos nessa, caminhando para a claridade, né? E não perde o brilho. Não perde o brilho. É. Então, vamos finalizar camisa 12? Vamos, vamos embora. E agora a gente vai para última escola, gente. Falta só uma, gente. Falta só uma. Obrigada pela companhia. Até e a vem próxima. Aí, vamos lá, vem aí. Dom Bosco de Itaquera. É. Tchau.